Sejam muito bem-vindos a mais uma aula do nosso curso da a Revolução Francesa. Hoje nós estamos aqui acompanhados dessa imagem belíssima da loja São Pio X, nós adquirimos lá. E se vocês estiverem interessados, eu recomendo muito o trabalho deles, é sensacional. E o endereço da, da loja vai estar disponível é, aqui embaixo do vídeo. Né? Recomendo muito a vocês, essa imagem é de Jesus, o bom pastor, eles têm várias outras também. É, disponibilizados para vocês. É espetacular o trabalho que, que eles estão fazendo. É, então, hoje nós começamos a nossa nona aula. É, nós terminamos com a reação termidoriana, chamada reação termidoriana, que, na verdade, foi uma reação só sobre certo aspecto. É importante nós dizermos isso, porque, geralmente, é, os professores de História Ainda mais num país como o Brasil, em que o sistema educacional, infelizmente, é praticamente todo dominado pelo marxismo e os professores são muito influenciados por interpretações ou marxistas, ou pelo menos próximas do marxismo, interpretações tradicionais da esquerda a respeito da Revolução Francesa, eles costumam interpretar a reação termedoriana como um movimento de direita. Ou seja, com a derrubada né, de Robespierre e dos Jacobinos, é motivada por interesses econômicos da alta burguesia é, que preferia o sistema liberal e não desejava aprofundar as reformas socializantes que os Jacobinos vinham empreendendo. Isso é só parcialmente verdade, mas se nós formos ver os personagens que estiveram envolvidos, que eu mencionei na aula passada na reação termidoriana, a maior parte deles eram jacobinos também. Né? Então, foi um grupo de jacobinos que derrubaram outros jacobinos. Né? A reação termidoriana, na verdade, foi uma reação à loucura de Robespierre, foi uma reação aos excessos do governo revolucionário, principalmente em relação é, ao Comitê de Salvação Pública, em relação ao perigo de vida que todo é, cidadão francês corria. É, sendo né, exposto à possibilidade de um julgamento é, extremamente parcial, de uma condenação rápida e certa, é, num tribunal onde você não tinha presunção de inocência. Quer dizer, a situação era muito complicada. 300 execuções por dia né, era um excesso. Então, a reação termidoriana, na verdade, ela surge como um movimento, como um golpe dentro da própria esquerda. Dentro do próprio clube dos jacobinos. É um, um movimento que quer derrubar Robespierre e os seus principais é, generais, por assim dizer, né? como Saint-Just e outros que o acompanhavam no Comitê de Salvação Pública. Mas, é, de modo nenhum, aqueles que o derrubaram é, deixavam de ter comprometimento total com a Revolução e com a República. Eram republicanos radicais. Né? e quase todos jacobinos no momento em que a, a reação acontece né, e quando Robespierre vai ao cadafalso acontece uma uma primeira o um primeiro choque né, por parte de, desse desse movimento né, que fizeram o golpe é, o povo diante da, da execução de Robespierre ao invés de falar a respeito dele gritava a bar le maximum é, no começo achavam que eles estavam falando maximilien, mas falavam maximan, ou seja, é, abaixo o preço máximo. Né? Então a população estava muito preocupada né, com os rumos que a economia vinha é, tomando com as reformas empreendidas pelo, pelos jacobinos. É, desde o começo, portanto, a, a reação termidoriana ela vai se basear na, na reação popular, naquilo que é, dita, que é dito é, pelo povo francês, que estava extremamente decepcionado com a Revolução. A Revolução Francesa estava completamente desmoralizada, e a opinião pública, essa sim, começava a migrar para a direita, né? e para a direita monarquista. É, começavam a surgir rumores de que diante da desestabilização do governo revolucionário, eh, Luís XVIII pensava em, em voltar à França, né, o, o conde de Provença. Eh, já existia todo um movimento que, que buscava eh, fornecer a, a logística e o apoio para que ele pudesse dar um golpe né, e pudesse, a, a monarquia francesa pudesse retornar. Então, os jacobinos que tomaram o poder eh, no... No dia 9 Termidor, eles fizeram isso justamente pensando em se preservar. Né? O tipo de, de líder revolucionário que começa a aparecer então não é mais aquele líder ideológico, que defende bandeiras, que tem um programa. Né? São os líderes pragmáticos. As grandes lideranças revolucionárias já tinham morrido na guilhotina, todos eles. Né? Ou assassinados, ou então tinham se suicidado, ou tinham fugido da França. É, como Lafayette, por exemplo, mas o, os que tinham permanecido né, não eram lideranças do tipo ideológico, eram homens pragmáticos que sabiam sobreviver. Né? A verdade é essa. Essas pessoas é, vão elaborar um novo governo pensando exclusivamente em preservar a revolução do movimento monarquista. Portanto, nós não podemos chamar isso de movimento de direita de maneira alguma. Né? É, é desse tempo também, com a desmoralização da Revolução, que começam a aparecer é, as primeiras reflexões filosóficas passados, né, os momentos é, mais dramáticos da Revolução, passado o terror, começam a aparecer as primeiras reflexões filosóficas e, e políticas a respeito da Revolução. Né? Como, por exemplo, na obra de Joseph de Mestre, né? que é um, um pensador que vai se destacar muito na década seguinte, no início do século XIX, é, como um dos fundadores do conservadorismo como ideologia. Né? Aliás, eu recomendo para vocês, a, a editora Resistência Cultural né, do Maranhão está fazendo a publicação de, de várias obras do José de Mestre. Eu recomendo que vocês acompanhem a, a página deles para é, conhecer essas obras que são importantes, embora José de Mestre tenha cometido seus erros também. É uma obra muito importante historicamente ele né, tem seu valor. É outro que na, na década posterior né, começa a se destacar também e aí não só na reflexão política, mas também na literatura, como grande romancista e como um apologeta né, católico é Chateaubriand, é né, que nesse momento se encontrava ainda é, no exterior, né, no período é, do governo de Napoleão, ele vai voltar à França, vai contribuir com o governo e vai publicar o seu é, Luginidio Cristianismo, né? que é uma obra de apologética cristã. É, também no, no, no meio liberal né, vai aparecer o famoso Benjamin Constant, né? Benjamin Constant, que não é o Benjamin Constant brasileiro, né? é um outro muito mais famoso, mas que, é, como nós não somos brasileiros, acabamos conhecendo mais o da nossa terra. Mas o, o Benjamin Constant francês é bem mais, bem mais conhecido e bem mais importante. É, então, começam a aparecer as primeiras reflexões políticas também a respeito da Revolução. E todas elas são críticas. A Revolução está desmoralizada. O governo é, que se estrutura é, não tem o crédito de ninguém. Né? É, não, ninguém leva a sério. Né? E é um governo extremamente confuso. Em 1795, vai ser promulgada uma nova Constituição que vai criar o chamado Diretório. O Diretório vai ser composto por duas câmaras, uma câmara superior, chamada Conselho dos Anciãos, que, na verdade, boa parte era a velha guarda jacobina e continuava no poder, mas que tinha feito o seu meia-culpa, que tinha abandonado as pautas mais ideológicas e, é, parecia é, estar mais interessado na sobrevivência, na verdade, das próprias cabeças. Né? E uma outra Câmara baixa, essa eleita por sufrágio universal, que é o Conselho dos 500, que tinha 500 deputados. É, o Poder Executivo, dessa vez, passa a ter não um chefe, mas cinco. Né? São chamados cinco diretores, daí o nome de diretório. Né? É, eu não sei. Que, onde eles se inspiraram, claramente na, na história romana, mas é uma loucura, né? um governo é, com chefiado por cinco pessoas, o né? poder executivo chefiado por cinco homens, eles tinham como que cinco presidentes. Né? É, desses cinco vão se destacar três, principalmente, um deles vai é, assumir esse, essa função só mais tarde, mas vai ser um dos que vai mais se destacar. Um deles nós já vimos, é Carnot né, que havia é, liderado as tropas francesas durante é, o início da, da guerra da primeira coalizão depois da, da deserção de, de Mourier é, outro deles era um personagem importante no início da revolução do qual nós falamos quando é, tratávamos da Assembleia dos Estados Gerais que era o padre é, Emmanuel cis C.A.S. É, nesse momento já tinha deixado de ser padre, né? ele não era mais sacerdote, como muitos outros, durante as perseguições mais duras da igreja, haviam largado a batina, né? por medo, e já não tinham vocação mesmo, é, e não tinham sequer fé católica, né? como é o caso de CIS e de Talleyrand, por exemplo. É, CIS vai assumir o diretório só mais tarde, em 97, né? mas vai se tornar também é, um, um dos artífices, na verdade, da queda do regime. É, mas é um sujeito muito importante. Era é um homem tímido, é, um homem que tinha uma voz muito baixa que não, não sabia se impor diante de multidões, mas era um, um político muito hábil, né? um homem que tinha uma capacidade é, de é, manipular os interesses dos outros e de fazer cálculos de poder muito refinados, né? É, mas era um tipo discreto. É, Talleyrand o considerava um covarde. Dizia é, que nas, nas suas memórias que, em uma sala, você procurasse onde estava o CIS você encontrá-lo atrás da cortina. Né? Então, era um tipo meio covarde também, mas extremamente habilidoso politicamente. Maquiavélico, tipo maquiavélico. O seu lema era GVQ, é vécu né? eu sobrevivi. Porque, das lideranças famosas do início da Revolução, o único que estava vivo era ele e Talleyrand, né? é, que vai, nesse governo também do diretório, assumir novamente uma posição de destaque, que ele tinha deixado de assumir durante o período é, jacobino. Ele vai se tornar é, ministro das Relações Exteriores da França. Né? É, muitas lideranças tinham se escondido quase durante o período da Convenção Nacional. É um período muito turbulento, as pessoas perceberam que era muito fácil morrer na guilhotina e algumas lideranças mais inteligentes, mais pragmáticas, como nós dizemos, se esconderam e né, ficaram esperando que a situação melhorasse. Foi o caso de C.I.S. E a principal liderança do período do diretório, nós não falamos dele ainda, é um sujeito chamado Paul Barras. Barras era um corrupto, é um homem é, Dado a gastar dinheiro, é, dado a festas, a uma vida dissoluta, imoral. É, na verdade, um tipo desprezível, que só pensava nos próprios interesses imediatos. Ele sobreviveu, mas não como um grande líder pragmático, pensando no bem da nação acima das ideologias, mas pensando no próprio bolso. Né? É, Barras, como muitos, é, durante a primeira fase da Revolução, Enriquecera é, com especulação. O governo tinha expropriado, aliás, a pedido de Talleyrand, as terras da igreja né? e muitas dessas terras, diante da necessidade do, do governo de obter dinheiro, foram vendidas a preço de banana. Né? E Barraço tinha comprado muitas terras e mais tarde é, multiplicado a sua renda, né? centuplicado a sua renda com especulação. Então, se tornou um milionário do dia para noite. É, quando cai o, o governo é, da convenção, em, em 94 ele já é um milionário. Né? E vai assumir, como um dos cinco diretores, vai se tornar o de maior destaque. Né? Esse novo governo, portanto, ele era muito desorganizado. Né? É, ele tinha duas câmaras, uma eleita... É, com voto censitário, a outra eleita por sufrágio universal, uma que precisava de uma proporção de deputados antigos, é, outra que podia se renovar completamente, tinha cinco presidentes, que isso é um, um governo muito estranho, né? é, que aumentava ainda mais a sua impopularidade. A primeira medida que ele tomou foi de ordem pragmática, que foi justamente o abandono do preço máximo dos produtos, para salvar a economia francesa, que nesse momento já começava a perceber. Os resultados é, da, desastrosos da implantação da nova moeda, o assinhar, né? é O governo do diretório tenta criar uma outra moeda para salvar o Assinhá, <laughs> mas não dá certo e a, a, as duas são desvalorizadas. E che, nós chegamos ao, ao estado, eu mencionei isso para você algumas aulas atrás, que um par de botas na França nesse período custava 4 mil francos, o equivalente. Né? A, a 4 mil francos, quer dizer é, é impossível viver, né? É, a economia em boa medida voltou a, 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 ao regime de trocas diretas, né? Sem usar dinheiro, coisa que era proibida pelo governo, mas que foi adotada porque na prática porque é impossível, né? Comprar qualquer coisa, né? Com a com a inflação dessa. É, o governo então ele tentava se equilibrar entre a esquerda e a direita, porque à esquerda existia sempre a possibilidade é, dos jacobinos radicais, que nesse momento se organizavam em um novo clube chamado Clube Ponteon. Eles tinham medo que esse clube conseguisse levar os radicais novamente ao poder e iriam todos para a guilhotina né, os conspiradores de Nova Termidor. É, mas também tinham medo da direita, porque se uma monarquia voltasse ao poder, eles também seriam executados certamente. Então, é um governo que não tinha nenhuma ideologia, não só por interesses pragmáticos, pensando na, no bem da nação, mas pensando é, em salvar a, as próprias cabeças dos seus líderes. Né? Desse modo, o governo vai ser sempre ilegítimo, eles vão sempre reprimir todas as tentativas. Todas as eleições que vão ser feitas durante o período do diretório vão ser revogadas logo depois, e o, os grupos políticos que vão subir vão ser reprimidos logo depois. Né? É, em 1795 um, fazem uma primeira eleição e como já era esperado né, o, a direita vinha crescendo na opinião pública um terço dos deputados eleitos para o conselho dos 500 era de orientação monarquista um terço né? no regime revolucionário um terço de monarquistas é uma desgraça né? é, eles já viam a hora de, do, do conde de provença voltar da Inglaterra eu estava em Londres no momento e implantar de novo a monarquia. Né? Ficaram desesperados e Paul Barras é, teve a ideia de é, levar essa direita a assumir uma postura cada vez mais violenta para justificar uma repressão posterior. Então ele começa a colocar agentes para é, fomentar um, um clima de rebelião entre a direita. E isso realmente começa a acontecer, é, assim como antes os saint culottes andavam pelas ruas de Paris é, batendo nas pessoas, linchando né, aqueles que pareciam é, ter simpatias católicas ou contra-revolucionárias, do mesmo modo é, a direita passou a ter os seus, é, os seus arruaceiros né, que andavam é, na, pelas ruas de Paris portando varas que eles chamavam de poder executivo e usavam para bater nos revolucionários, é claro. Né? Então, os saint aposentados apanharam muito nesse período. É, e começaram também a falar de conspiração. A Guarda Nacional, que jamais tinha superado a fuga de Lafayette, né, que era o seu chefe né, durante a primeira fase da Revolução, eles é, sempre guardaram um certo rancor em relação ao governo republicano. E tinham as suas simpatias monarquistas. É, no momento do governo da Convenção, a repressão era total, o Robespierre montou uma espécie de ditadura na França, então era impossível que eles fizessem qualquer coisa. Mas nesse momento, eles já tinha a possibilidade de começar a pensar em conspirar. Né? E fizeram isso. É, planejaram uma manifestação geral da direita, que tomaria as ruas de Paris, no mês de Vendémiário, no ano 4 da Revolução, ou seja, setembro de 1795. E a Guarda Nacional daria um golpe e tentaria colocar a direita no poder para mais tarde restaurar a monarquia. Não se sabe até hoje o quanto esse golpe realmente foi orquestrado e o quanto se exagerou na retórica revolucionária na reação a ele. É bem possível que, é, a, a, o aspecto subversivo, mesmo sequer existisse. Né? Isso é a narrativa oficial que se fez. Né? O que aconteceu? A, a massa dos manifestantes se precipitou, né? é, a Guarda Nacional não fez nada, ela não chegou a, a, a pôr em prática o seu plano, e o golpe foi um fiasco. A direita foi derrotada, os direitistas, os militantes, foram massacrados nas ruas. Milhares de pessoas morreram né? no dia 13, Vendemiário, né? e é, Barras conseguiu é, cancelar o resultado das eleições e fez novas eleições, né? colocando os jacobinos de volta ao poder. Mas jacobinos moderados, né? é, jacobinos que tinham feito já o seu meia-culpa, né? que eram contra o terror, né? que não pensavam muito em termos de ideias socialistas mais, né? pareciam mais liberais. Né? Ou seja, eram jacobinos venais. Né? É, o general responsável por mobilizar as tropas é, para reprimir esse movimento de vendemiário tinha sido um protegido de Paul Barras, que usava ainda o seu nome italiano. Né? É o jovem general Corso, de 26 anos, que usava o nome de Napoleone bon di Bonaparte. Né? Napoleão Bonaparte. É, Napoleão é uma personalidade singular que vai se destacar bom, <laughs> muito na, na, nas décadas posteriores e, durante os próximos 20 anos, vai moldar não só a história da França, de toda a Europa, mas de todo o mundo posterior. Né? O mundo que nós é, conhecemos hoje, a ordem internacional né, que vigorou é, ao longo de todo o século XIX, foi uma consequência. É, da, das guerras engendradas por Napoleão e da, da expansão que ele promoveu da Revolução Francesa né, por todo o território europeu, praticamente. É, nessa altura, ele tinha ainda 26 anos, é, já começava a, a se destacar, mas era ainda um general é, que não tinha lutado grandes batalhas né, e fico, ficou mal visto por, por um certo tempo depois disso. Porque é um general que tinha atuado na repressão do próprio povo, Ele foi conhecido como o general Vendemiário. Né? É, logo em seguida, ele parte na sua campanha da Itália né, e começa a obter é, resultados impressionantes e, e vitórias estrondosas, e, e a sua reputação começa a mudar. Mas nesse momento, ele ainda era uma figura razoavelmente impopular. Né? Vamos falar um pouquinho a respeito da, desse grande homem. Né? Por mais que fosse um homem mau, um grande homem. Napoleão nasceu em 1769, né? portanto, um ano depois da anexação da sua ilha natal, a Córcega, é, à França, ao Reino da França. A Córcega foi comprada por Luiz XV é, do, da República de Gênova. A República de Gênova havia perdido a, a, a posse do, do, do território da Córcega em 55, 1755, portanto um ano antes do início da Guerra dos Sete Anos, que envolveu a Europa inteira, né? nós já falamos brevemente a respeito dela. E durante esse período né, houve uma revolução na, na Ilha da Córcega, liderada por um nacionalista de inspiração iluminista, voltairiana um iluminismo mais moderado, chamado Pasquale Paoli. Pasquale Pauli é, vai montar uma espécie de ditadura na Ilha da Córcega e vai é, repelir as tropas genovesas. Né? Genova vai participar da Guerra dos Sete Anos e, portanto, não vai conseguir recuperar a Ilha da Córcega de volta. Né? É, durante 13 anos, ela vai ser governada por esse ditador. Né? Ele vai chamar de república o novo governo, mas é uma ditadura, uma espécie de déspota esclarecido, né? Pasquale Pauli. É, ele vai ser é, derrubado do poder depois que acaba a Guerra dos Sete Anos e vai é, para a Inglaterra, vai viver exilado na Inglaterra. É, o pai de Napoleão Bonaparte, Carlo Bonaparte, daqui, em alguns livros na França vai ser chamado de Charles Bonaparte, é, era secretário desse ditador é, da Córcega. E portanto, esteve envolvido né, no movimento subversivo de independência dessa ilha. Quando as tropas francesas vão ocupar a Córcega, que foi comprada pela França, já que Gênova não conseguia mesmo recuperar o controle da ilha, ela pelo menos queria ganhar algum dinheiro com ela. Né? E Luís <coughs> XV pagou um preço altíssimo pela ilha e ela foi ocupada facilmente pelo exército francês em 1768. E, inclusive, o pai de Napoleão tinha participado dessa batalha, né? foi feito prisioneiro por pouco tempo, depois foi liberado e a Córcega passou ao domínio francês. Mas ainda existia um movimento nacionalista, um movimento é, de inspiração iluminista, de resistência ao domínio francês. O jovem Napoleão vai ser é, criado né, na, na sua casa é, nesse clima subversivo-revolucionário o seu próprio sobrenome, né, Bonaparte, é, tem uma origem revolucionária. Isso no século XIV, né? é um, ele é descendente de uma família que o pai dele dizia ser nobre, né, por isso que botou a, a, a partícula D né, no nome, mas não há provas disso. E provavelmente era só um, um embuste mesmo, é, uma fraude. Mas era uma família é, que tinha origem no partido dos gibelinos ou gibelinos. Que eh, privilegiavam o, o poderio do Sacro Império Romano-Germânico. Né, nos conflitos que aconteceram, Dante participou desses conflitos eh, entre Gibelinos e Guelfos, Guelfos, né, eh, que dividiram né, Florença e, e boa parte da Itália no, no século XIII e XIV. E eles estavam do lado do imperador, então representavam o lado por assim dizer anticatólico, né? Ou pelo menos não muito ortodoxo. É... Então a família dele é já de uma tradição revolucionária. Napoleão, é... no entanto, vai é... jovem ainda, é... com nove anos de idade, é... desembarcar na França para estudar, fazer seus estudos na França e se tornar um oficial. Daí a necessidade de usar o seu título de nobreza, né? que era forjado mas ele precisava se mostrar nobre para se tornar oficial. É, ele vai ficar muito frustrado com a, a primazia que tinham né, os, os oficiais é, de uma nobreza mais alta né, e subiam né, muito mais facilmente na hierarquia é, do que ele, que além de da, da baixa nobreza era também de origem estrangeira, né? É, era um território governado pela França, mas no fundo era um italiano. Falava com sotaque, falou -se com sotaque o resto da vida. Né? É... Então Napoleão ele foi um alvo de uma espécie de preconceito que existia entre os oficiais. Quando começa a Revolução Francesa, ele vai aderir na hora né, ao movimento. É... Vai pedir licença no, no exército, ele era então tenente, e vai ajudar a fomentar, a, a levar a Revolução Francesa à sua ilha natal. Lá vai reencontrar sua família, seus vários irmãos são todos envolvidos com a política também, e ele começa a ajudar a organizar um novo governo. Nesse momento, ele se torna amigo é, de um deputado que representava a Córcega nos Estados Gerais, chamado Salicetti, né? que o nome, na verdade, era Salicetti, né? italiano, só que usava a versão francesada é, do seu nome. Esse deputado vai fazer a fama dele. Né? É um jacobino radical e vai apresentá-lo a Augustin Robespierre, o irmão mais novo de, Ma de Maximilien Robespierre. Então, é, Napoleão, já na juventude, ainda como capitão é, major, ele vai fazer muito sucesso entre os jacobinos e, se bem que não, não tenha se tornado uma liderança de fato, ele vai é, ter certo destaque. É, por ser amigo do, do irmão de Robespierre. Né? Quando acontece a reação termidoriana, né? é, tanto Robespierre como seu irmão são mortos, mas Napoleão já tinha caído nas graças de várias figuras importantes é, do governo. Isso porque em 93, eu já falei para vocês do cerco de Toulon, é, pela Marinha Inglesa. Napoleão tinha se tinha destacado muito, né, chegando a fazer várias sugestões aos seus generais é, sobre as medidas a serem tomadas, e foram todas um sucesso absoluto. <laughs> é, se a cidade de Toulon é, foi retomada pela, pela, pelas tropas republicanas, foi por causa do jovem oficial Bonaparte. Né? E a partir daí o seu nome ficou famoso. Né? Ele se tornou general muito rápido, porque isso era muito comum naquele período. É, durante a Revolução Francesa, a grande maioria dos, é, dos oficiais mais graduados eram de origem da alta nobreza. Portanto, ou foram decapitados ou fugiram da França. Então, a França precisava de generais, não tinha general mais. Né? Então, muitos é, moços ainda, de 25 anos, 26 anos, eram feitos generais. Né? E Napoleão foi um desses. Nesse momento, então, que ele se tornava o o general Vendemiário, ele tinha apenas 26 anos. É, em seguida a esse sucesso, ele é apresentado né, à alta sociedade francesa da época, é, vai se tornar o, o queridinho de Paul Barras, como se fosse o seu braço armado. É, Barras pretendia manipulá-lo, usá-lo como um braço armado para proteger o governo e vai apresentá-lo à sua amante. Né? A amante de Paul Barras era... É uma senhora chamada Rose de Beauharnais, né, que é, Napoleão gostava de dar apelidos às moças por quem ele se apaixonava, e ele passou a chamá-la de Josefina, mas o seu nome era Rose, né, mas ele chamava de Josefina. Josefina de Beauharnais, né, que vai ser a, a sua futura esposa e imperatriz da França. É, Josefina, no começo, vai ser uma espiã de Barras, para controlar o que Napoleão estava pensando e para tentar dissuadi-lo de, de dar um golpe, de, de, de derrubar o governo e de passar informações sobre Napoleão a Barras. Né? Ela <coughs> Barras quase que oferece a sua amante a Napoleão uma coisa muito, muito esquisita né? que mostra também a imoralidade desse, dessa turma. <laughs> é e eles vão começar até um caso, né? Mas logo vão decidir se casar mesmo. Josefine era bem mais velha que Napoleão. Ele vai, inclusive, é, mudar a sua idade no, na, na sua documentação para que as idades dos, dos dois fiquem mais próximas, porque ele tinha vergonha de ser muito mais novo que ela. É, mas era obcecado por essa mulher. Era loucamente apaixonado por ela. Né? É, no ano seguinte, em 1796, vão acontecer duas coisas muito importantes. A primeira é que o governo do Diretório vai, se ele já tinha derrubado a oposição de direita, vai precisar derrubar a oposição de esquerda. E é, com isso vai se tornar impopular é, em todo o espectro político ideológico. Vai surgir um movimento liderado por um jornalista chamado Babeuf. É um movimento chamado neo-jacobinos né, que vão publicar Babuíf vai escrever o manifesto dos iguais né, que pedia é, novamente a regulação de preços né, e uma e políticas de socialização para a abolição das classes sociais era um, um projeto comunista de governo é, preconizado por Babuíf ele vai tentar dar um golpe também vai montar uma, uma conjuração que foi, ficou conhecida como conjuração dos iguais em 1796 e vai ser mais uma vez derrubado é, por Paul Barras. então eles vão conseguir é, reprimir né, as dissidências tanto de direita como de esquerda mas o governo é, está completamente desmoralizado e sem recursos né, e miserável é, quem vai começar a dar recursos para o governo do diretório, para que o governo sobreviva, é o jovem Napoleão. Napoleão vai é, ser colocado no fronte da Itália. Né? Ah, existiam três é, frontes principais na guerra é, contra as potências. A Prússia já tinha feito paz com a França, mas a Inglaterra e a Áustria continuavam em guerra. Essa é a chamada guerra da Segunda coalizão. e existiu o fronte. É, do norte, né, que passava pelo rio Meuse, o rio Mosa, é, na fronteira com a Bélgica. Existia a frente do Reno, do rio Reno, né, a batalha principalmente contra a Áustria, e a frente da Itália, que era a menos importante, a que menos recebia recursos e a que enfrentava as menores batalhas. Napoleão, como ainda não era um, um oficial muito famoso, ele vai ser colocado na frente da Itália, e lá, ele vai começar a obter vitórias esplendorosas. Né? Vitórias contra tropas três vezes maiores do que a dele, muito mais é, guarnecidas, com, com armamentos melhores. Mas realmente, é, Napoleão Bonaparte era um, um estrategista sem igual. Né? É, possivelmente, o maior estrategista militar da história humana. Ele conseguia é, coisas que. Só um Júlio César, só um Alexandre o Grande é, poderia conseguir. Né? E é por isso que até hoje é colocado ao lado desses, desses dois, como um dos é, grandes conquistadores da Europa, e que de fato ele foi. Né? É, Napoleão, desde cedo, percebe o seu gênio. Né? Ele havia tentado na juventude ainda um certo ingresso no mundo da literatura, mas não, não tinha tido muito sucesso. É, mas nas armas ele teve muito sucesso. E ele vai é, tomar a cidade de Milão na célebre Batalha de Lodi. Né? E depois da Batalha de Lodi, vai é, mostrar uma certa simpatia <coughs> pela Igreja Católica, o que era muito incomum entre os revolucionários. Lembrem-se: né? o movimento de Termidor ele não era conservador, não era direita que estava no poder, né? eram republicanos radicais. A política em relação aos preços tinha mudado. O governo assumiu mais uma vez uma postura mais liberal do que socialista. Mas a postura do governo do diretório em relação à Igreja Católica era a mesma de perseguição, de repressão total. E é isso que vai diferenciar Napoleão. Ele não aceita ordens de ninguém. Ele não quer se dobrar ao regime do diretório. Ele não segue as orientações que, que enviam a ele. É, Napoleão vai negociar diretamente com as tropas adversárias, sem esperar as ordens que o governo mandava. Né? Então, quando ele toma Milão, depois da Batalha de Lodi, foi uma batalha travada é, numa ponte. Né? Na quando Napoleão quase morreu ele caiu da ponte, né? Qu quase morreu afogado mas uma, foi uma vitória estrondosa é, ele vai visitar a Catedral de Milão, que é né, uma catedral linda, em um estilo gótico, muito conhecida, uma das mais bonitas do mundo, e foi jantar com o bispo de Milão, né, é, mostrando a sua simpatia é, à, à doutrina católica. Vai se dizer um filho da igreja. Né. Napoleão, obviamente, não acreditava em absolutamente nada, nunca foi católico, mas ele sabia né, do papel social que a religião tem e que não adiantava. Né, é tentar destruir a Igreja Católica de fora, né? é reprimindo a Igreja. Ele vai desde a juventude conceber um plano de destruir a Igreja por dentro. Tá? Nós vamos falar mais sobre isso na próxima aula. Mas essa ideia já estava presente no tempo da campanha da Itália. Depois da batalha de Lodi, é, ele vai vencer mais uma famosa também, a batalha de Arcole. Né? É, e muitas outras. Ele vai tomar todo o Vale do Pó, do, do Rio Pó, no, no norte da Itália. E o Ducado de Milão vai ser convertido por influências de Napoleão. Vai haver uma revolução, lá, um golpe, que vai transformar o Ducado de Milão em República Cisalpina. O nome dessa República foi dado por Napoleão. O governo do Diretório tinha sugerido a República Transalpina. Trans, porque está fora da França. Então seria um nome dado por franceses. Mostrando que esse governo tinha sido feito pela França. E Napoleão queria dar uma autonomia nacional aos italianos. Ele sabia que o governo não ia sobreviver se ele fosse visto como uma ingerência estrangeira. Então, ao invés de chamar de República Transalpina, ele chamou de Cisalpina. Né? Ou seja, a República que está antes dos Alpes. Né? Ou seja, de uma perspectiva italiana. Né? O próprio Napoleão era italiano. Ele pediu que fosse representado um Te Deum. Na, na Catedral de Milão, que, foi, que tocassem no Te Deum as tropas francesas, em agradecimento a Deus pelas vitórias das tropas da França, revolucionária, anticatólica. Né? É, não tinha o um menor é, respeito pela Igreja, mas em público sempre mostrava isso, se mostrava como um filho da Igreja Católica. Né? É, já na Córcega, ainda em 1791-92, ele já tinha tido problemas com o governo revolucionário, porque ele queria preservar, ele via que o povo é, corso era extremamente católico, extremamente é, ligado à sua religião, e ele sabia que isso não poderia ser abolido à força, ainda mais no, no, entre italianos. É, mas o governo revolucionário não enxergava isso, e é por isso que a Córcega caiu. Né? É, durante muito tempo ela vai passar para as mãos dos ingleses. Né? E só mais tarde que o próprio Napoleão vai recuperá-la para a França. Mas a Córcega passou durante o período do Diretório por mãos inglesas. É... Essa campanha da Itália vai tornar Napoleão uma fonte formidável de recursos para o governo do Diretório, por causa dos espólios de guerra, mas também de medo. Né? Eles começam a perceber que esse homem não obedece ordens. Ele vai. Atravessar os Alpes, vai chegar na Áustria né? <coughs> e vai derrotar as tropas austríacas e impor uma paz à Áustria. Os acordos foram assinados em 1797, no Tratado de Campo Formio. Esse tratado vai ser assinado pelo próprio Napoleão Bonaparte. Ele não vai aceitar que o governo de Barras envie é, um representante. Ele mesmo vai representar a França nas negociações diplomáticas né? ao lado. De embaixadores, de ministros do governo austríaco. E ele sozinho representando a França. Quer dizer, ele tinha noção de que quem começava a governar a França era ele, já aí, já no período do Diretório. Quando ele volta à França, ele já sabe que é bem possível que queiram matá-lo, então preparam um jantar em homenagem ao general que tinha vencido as tropas austríacas e tomado o norte da Itália inteira para a França e Napoleão não vai comer nada com medo de ser envenenado ele vai pedir ao seu é, secretário seu ajudante de ordens né, que trouxesse uma comida para ele nos bolsos e Napoleão vai comer uma pera e um ovo que esse ajudante de ordens tinha colocado nos bolsos é, já realmente Napoleão já é uma ameaça o governo do diretório vai pensar em se livrar dele, é, levando a uma campanha suicida contra a Inglaterra. Eles vão é, conceber uma invasão naval da França à Inglaterra, que é impossível, porque a marinha inglesa era muito mais poderosa que a francesa. Napoleão vai perceber isso e vai declinar. Né? Junto com Talleyrand, que tinha se tornado seu correspondente na época, os dois vão conceber... Uma campanha no Oriente. Isso não tinha muita utilidade para a França, né? nem para Napoleão, mas ele queria esperar que o governo é, do diretório perecesse por si mesmo. Ele já tinha percebido que o governo ia cair. Ele sabia que sem o dinheiro que o próprio Napoleão enviava para eles, das suas campanhas, que sem as vitórias do próprio Napoleão, o governo cairia sozinho. Então ele se retirou para o Egito para esperar que o governo do diretor do diretório apodrecesse. O Egito, que na época era chamado de sublime porta, a, a porta do, do Oriente, é, vai ser um, um campo de batalhas terrível. Né? É, Napoleão vai viver ali um dos seus piores momentos. É, não vai ser derrotado, vai logo que ele invade o Egito, acompanhado de um, uma equipe de pesquisadores, né, é, que estavam ali para fazer propaganda francesa, claro, mas também para Pesquisar é, é, a ciência da egiptologia ela vai surgir nesse período com essa expedição é, de Napoleão. É, liderando a expedição estava o, o Champollion, o Champollion que vai descobrir a, a Pedra da Roseta durante essa, essa expedição, que é o que nos deu a, a possibilidade de desvendar os hieróglifos egípcios. Né? Eles não eram conhecidos, mas Champollion achou. Uma inscrição muito grande que continha o texto né, em escrita hieroglífica egípcia antiga, é, num um registro egípcio também posterior e em grego. Né? Então eles tiveram como traduzir e a partir daí a, a língua egípcia antiga passou a ser conhecida. Né? Que até então os hieróglifos não, não eram decifrados por ninguém. Mas logo no, no início dessa dessa ocupação houve uma batalha muito feroz que é a, a famosa batalha de Gizé ou batalha das pirâmides que ela foi travada em frente às pirâmides de Gizé é, existe um quadro muito famoso que ironicamente está exposto em Versalhes é, retratando essa essa batalha é, e a partir daí Napoleão estava já em, em posse do Egito né? ele vai é, governar o Egito em nome da França só que ele não vai poder voltar, nem receber suprimentos de fora, nem é, ter uma comunicação normal com o governo francês, porque é, a esquadra do almirante Nelson, que mais tarde é, combateria Napoleão também, é, em 1805, né, ele vai conseguir bombardear a esquadra francesa é, que se encontrava em Alexandria. Então, é, Napoleão. A, a costa egípcia vai passar a ser vigiada pela marinha inglesa e Napoleão vai ficar isolado no Egito. Né? Vai, os ingleses vão cortar a sua comunicação com a França e ele está governando o Egito, mas é, em uma situação cada vez mais difícil. Para piorar a situação, começa ali uma epidemia de peste bubônica, peste negra, né? que no Egito ainda existia e muitos soldados vão morrer, né? É, Napoleão vai mostrar, inclusive, uma valentia muito grande. Ele é, vai cuidar pessoalmente de soldados né? e sem medo de pegar a doença que ele não vai pegar. É, mas vai começar a ser, é, vai começar a surgir a figura lendária de Napoleão, né? do general magnânimo, além de seu gênio militar, do homem é, corajoso, generoso, né? do, é, do grande é, pai do povo francês. Né? E ele já era visto como um pai pelos seus exércitos. Um outro general que o acompanhava vai dizer: é, o mundo inteiro não é o bastante para o Senhor. Dizer, as pessoas já tinham uma, uma visão é, da grandiosidade, né? que no fundo é maligna, mas uma certa grandiosidade, é claro que, que existia na figura de Napoleão. Ele vai forjar uma conversão ao Islã, <laughs> que mostra que ele não tinha nenhuma. Preocupação com a religião cristã, jamais foi católico. Ele vai forjar uma conversão ao Islã e vai dizer que estava governando em nome de Alá e que é, aqueles egípcios que ousassem defender a, a, o domínio turco, que era o domínio anterior, né, turco-otomano, é, estavam agindo contra Alá. Né? É, ele vai alimentar sonhos que nos parecem idiotas, nos parecem infantis, se não fossem do próprio Napoleão. É, vai pensar em invadir a Pérsia e a Índia, é, em montar um império só dele, em nome dele. Ele chegou a, a confidenciar mais tarde, a um amante que teve, é, que ele pensava em criar uma nova religião, onde ele seria um deus. Quer dizer, um homem que tinha uma mania de grandeza que beirava loucura, realmente, mas que, por causa da sua genialidade também, é, ele era levado a sério. E muitos acreditaram, muitos oficiais franceses também se converteram ao Islã nessa época, acreditaram na sinceridade da conversão dele, que é óbvio, era uma palhaçada. Né? É, mas ele vai ter sucesso, ele vai conseguir governar como uma figura popular o Egito durante um ano e meio que ele passa lá né? é, um ano e quatro meses, 16 meses. É, depois disso, ele recebe notícias de que o governo do diretório, mais uma vez, havia sido desestabilizado por uma tentativa de golpe, que foi uma tentativa o chamado Movimento de Pré-real. Né? Mais uma vez o, o governo havia é, reprimido uma tentativa da direita de subir ao poder. Quer dizer, estava é, ficando muito difícil para o governo do diretório continuar subsistindo. Foi só Napoleão sair que o que ele é, previu começou a acontecer. As tropas francesas em todos os frontes começaram a ser derrotadas. Os ingleses já tinham posse de toda a Bélgica e estavam entrando em território francês. Então, todas as conquistas revolucionárias de territórios haviam sido perdidas. E Napoleão viu que estava já madura a situação, porque ele desejava fazer. Ele vai voltar à França escondido porque a costa era vigiada pelos ingleses. Ele vai abandonar suas tropas, que mostra também que ele não era pai das tropas por cair nenhuma. Ele também não se preocupava com eles. Napoleão é um grande cínico, isso é a verdade, mas é muito inteligente. E, acompanhado de, dos seus pesquisadores e de alguns é, generais, de alguns oficiais, ele vai retornar à França escondido. Chegando à França, ele vai ser recebido tanto por Barras quanto por Emmanuel Sieyès. Os dois vão propor a Napoleão que dê um golpe. Barras queria dar um golpe junto com a esquerda. CIS queria dar um golpe junto com a direita. Napoleão ficou com o Ele percebeu que o seu plano era mais maduro, que Barras é um sujeito muito corrupto e que ia acabar é, fazendo com que o governo desandasse. Né? É, esse golpe também já tinha sido planejado com antecedência pelo próprio CIS. Que já tinha entrado em contato com vários oficiais ele dizia é, preciso de uma espada ele queria um homem que pudesse governar a França com mão de ferro e para que ele pudesse auxiliar esse homem né ele queria se tornar uma espécie de primeiro ministro é, numa ditadura num governo militar ele viu que o diretor não ia para frente é, vai conseguir colocar outro dos diretores dos cinco diretores é, Dentro dessa, dessa conspiração, que é o Ducou, esse não vai se destacar muito, mas é, era um dos cinco diretores também, manipulado por CIS. E eles vão combinar um golpe para o dia é, 18, Brumário. Né? É, Brumário, a maior parte do mês corresponde a novembro, né? é o mês das brumas, né? que já é se aproximando do inverno no hemisfério norte. Esse golpe ele vai quase ser um fracasso. Napoleão foi um dos momentos mais tensos que ele viveu. É... Assim que ele chegou na França, chegou a notícia de, de, de uma vitória sua, que tinha ocorrido no Egito, a Batalha de Aboukir. Mas as notícias demoravam tanto a chegar que Napoleão chegou à França antes que a, vitória, que a notícia de sua vitória chegasse também. Então isso aumentou ainda mais a popularidade dele. É... E todos começaram a temer, todos começaram a se mobilizar. E os jacobinos, os neo-jacobinos, também já tinham é, se preparado para um golpe, coisa que nem Napoleão nem CIS sabiam. Ele pensou que é, bastaria é, criar uma falsa ameaça de golpe e é, mobilizar os dois conselhos, foi o que ele fez, ele chamou uma sessão no Palácio de Saint-Cloud. É, a antiga residência dos Orleans né, é, pediu uma audiência né, com o Conselho dos Antigos e com o Conselho dos 500, em que ele dizia que havia uma ameaça é, séria de golpe contra o governo e que eles estavam é, precisando reformar a estrutura do diretório e pedindo a renúncia dos diretores. Paul Barras foi formado antes, foi comprado. Napoleão pagou muito dinheiro a ele, como ele pagou a muita gente também, e Barras vai renunciar nesse dia. C.A.S., era o próprio artífice do golpe, também renuncia. Ducos, que era o seu manipulado, o seu, o seu fantoche, também vai renunciar. Então, três dos cinco diretores renunciam, mas os outros dois não renunciam. Eram velhos jacobinos. É, que já sabiam é, como permanecer no poder e sabiam como sobreviver a maus tempos. É, Napoleão tem um sucesso relativo na, na, no Conselho dos Antigos, quando ele chega ao Conselho dos 500, que por, por ocasião estava sendo presidido pelo seu irmão, que era deputado no, no diretório, era o Lucien Bonaparte, né, Luciano Bonaparte, ele vai se dirigir ao Conselho dos 500, falando é, sobre a fraqueza do regime e a impossibilidade de é, fazer novas medidas paliativas, que era preciso uma reforma profunda. E os deputados começaram a xingá-lo, começaram a dizer que é, ele, era, ele tinha jogado todas as suas vitórias fora com aquela postura, que ele estava desmoralizando a revolução. Que ele é, era mais um, um impostor, que ele estava trabalhando para a direita, que ele trabalhava para o rei, e assim por diante. Né? Começou a ser alvo de um monte de acusações. Napoleão não estava esperando isso, ele vai ter uma crise de nervos, né? é, ele era um homem muito nervoso, muito temperamental, vai começar a xingar os próprios deputados, chamá-los de incompetentes e que precisavam mesmo ser derrubados. Né? Quando ele diz isso, os deputados jacobinos avançam para cima dele e começam a bater em Napoleão. Ele começa quase a ser linchado, a levar uma surra. É, o seu irmão, junto com alguns outros simpatizantes, conseguem afastar a multidão dos deputados e Napoleão foge, ele sai correndo. Né? Um dos deputados, dessa, a essa altura, pega uma faca para matá-lo né? e, e é preso logo em seguida. Mas ele é controlado, né? é só um deputado que tinha uma faca. Quando Lucien Bonaparte vê o que tinha acontecido, ele tem a ideia. A ideia da faca remete a Júlio César. Né? Júlio César, que foi assassinado pelo senador romano, apunhaladas. Né? É, Napoleão tinha desistido do golpe. Ele achava que é, seria dado como é, fugitivo, que, como fora da lei, perdão, e que precisaria fugir da França. Né? Ele estava tão conturbado que, quando ele sobe no cavalo para ir embora, ele cai do cavalo. Né? C.I.S., que estava presente... É, vai tentar falar com ele, Napoleão, pálido, né, vai chamá-lo de general. Né? Ele não sabia mais o que falava, né? estava fora de si, né? tremendo, é, sem a menor possibilidade de dar uma ordem às suas tropas que estavam ali estacionadas, prontas para agir. Ele não conseguia falar mais nada. Né? É, e o seu irmão é que vai salvar o dia, né? vai fazer um discurso às tropas. Inflamando os seus sentimentos revolucionários e dizer que os inimigos da revolução estavam pegando em punhais, estavam usando punhais para poder matar um herói é, da, da Revolução Francesa e é, instaurar mais uma vez o regime do terror. Você viu que é exatamente o contrário: Napoleão que queria dar o golpe. É, as tropas vão obedecê-lo e vendo que elas já estavam dispostas mesmo a, a, a invadir o, o, o Palácio de Saint-Cloud. Napoleão vai novamente subir ao seu cavalo e, quase fora de si, tremendo ainda, vai começar a gritar freneticamente aos soldados: as armas, as armas, as armas. Né? E é, vão conseguir é, vão prender os deputados, <laughs> é, muitos dos quais vão fugir. Né? Os, os jacobinos desse tempo não eram mais aqueles. Revolucionários valentes do tempo de Robespierre né? eram covardes, vão fugir também, vai ser uma vergonha. Né? Estava dado né, o golpe de 18 para o Mário e o, o governo do diretório estava abolido. Né? A França passaria por um período é, de uma ditadura, né? que foi o chamado é, governo do consulado regime do consulado. Sobre o qual nós falaremos na próxima aula. Muito é dito a respeito desse período. É, geralmente, a, a historiografia mais tradicional trata o golpe de 18 Brumário, acontecido em novembro de 1799, como o fim é, da Revolução Francesa. O próprio Napoleão vai fazer um discurso célebre é, no qual ele vai dizer que as Conquistas da Revolução Francesa já foram todas feitas e que ela, a França precisava passar por uma nova etapa. Então o próprio Napoleão é, decretava o fim da Revolução, mas o espírito da Revolução Francesa continua com Napoleão. Né? E é isso que nós vamos ver na próxima aula. Os historiadores de orientação mais conservadora, né, mais é, tradicionalista, né, católica, etc., vão enxergar sempre Napoleão, como uma continuidade da Revolução Francesa. Existem muitas discordâncias quanto à data do fim da Revolução. O próprio Michelet fala que a Revolução acabou com a reação temidoriana. É, muitos historiadores vão dizer que é com o um golpe de 18 Brumário. É, o próprio Trotsky, mais tarde, vai fazer uma série de comparações entre a Revolução Russa e a Revolução Francesa e vai dizer que, Stalin havia traído a Revolução Russa como Napoleão havia traído a Revolução Francesa, e seria uma espécie de bonapartismo o governo de Stalin. Bom, nós hoje sabemos que Stalin é, é o governo comunista propriamente dito, né? é quase que uma aplicação literal né? da, da ideologia marxista. Então, da, da mesma forma, nós podemos dizer que o, as doutrinas é, da revolução, as doutrinas, o pensamento iluminista, por mais que o liberalismo político né, tenha sido abandonado por Napoleão, que vai constituir um império, é, o pensamento liberal continuava muito vivo e o espírito de rebelião contra é, a ordem né, é, cristã tradicional vai continuar com Napoleão. Né? Todo o espírito é, nacionalista né, de autodeterminação dos povos. É, o anticristianismo, a, o desejo de substituir as é, aristocracias antigas, tradicionais, por uma nova aristocracia que ele ia fazer, Napoleão, tudo isso aí, na verdade, é uma extensão da Revolução Francesa. É por isso que nós vamos continuar na, na nossa aula 10 falando a respeito do governo de Napoleão. E. Vamos, é claro, né, tentar falar do assunto da forma mais resumida possível. Tratar de um período aí de 15 anos, né, quase 16 anos, em uma aula só não é tarefa fácil, mas é isso que nós achamos que é o tratamento correto né, que, que esse período merece. Ele é parte da Revolução Francesa. Tá certo? Então nós nos vemos na próxima aula. Muito obrigado a todos.